Olá, pessoal! Está começando mais um Bastidores da Copa, agora literalmente rumo ao Hexa, amanhã jogão de bola Brasil e Chile. Hoje estamos com a presença aqui do Verjânio Santos, mais conhecido como Jacaré, né, Jacaré? É isso aí. E o Júlio, que todos já conhecem, está sempre aqui com a gente, muito bem-vindo, Júlio. Olá, amigos, tudo de bom? Vamos para mais um programa, né? Tá bombando. Isso aí, tá todo mundo assistindo. Vocês... que conhece alguém que não pode nos acompanhar nesse horário pela TV Sete Lagoas, pode acompanhar também no www.tvsetelagoas.com.br ou assistir sempre as nossas reprises no YouTube. YouTube/TV Sete Lagoas, vocês encontram todos os programas, inclusive programas anteriores, caso vocês queiram rever, ok? Hoje, após 48 partidas, nós estamos exatamente há 15 dias que começou aí, né, essa Copa do Mundo. Todo mundo já foi, já fizeram jogos maravilhosos, jogos emocionantes, outros nem tanto. Mas o Brasil tá aí, nas oitavas. Vocês estão confiantes? O que vocês pensam do jogo de amanhã? Bom, eu acho que o Brasil vai classificar, certo? A informação é essa, mas vai ser sofrido, viu, galera? Tá, o sofrimento vai ser duro amanhã. Pode preparar o coração, porque não vai ser fácil, não. Mas o time tá do Chile está muito bem armado, certo? Só que o Brasil joga no Mineirão, com casa cheia, bastante chileno que vai ter lá. Eu estou confiante. É. A primeira fase se viu para a gente olhar os adversários, os futuros adversários do Brasil. Todo mundo mostrou que tinha, né? Começou meio inibido algumas equipes, mas depois se soltaram. E algumas equipes que nós comentamos aqui era, realmente mostraram o que veio. O caso da Bélgica, o próprio México, cresceu muito a competição. A França também, acho que o primeiro jogo da França foi bom e os outros deixou a desejar. Mas nós temos equipes, por exemplo, a Costa Rica não perdeu para nenhum dos três campeões. Verdade. Entendeu? Ganhou duas e empatou uma. Então são equipes que ninguém está falando, mas a gente tem que prestar atenção, porque essa equipe também pode ser surpresa. E agora, o Brasil, você falou, eu acho que o Brasil, se ele for bem escalado, se o Filipão deixar a Temuzinho de lado, escalar o Maico, o Willian e o próprio Fernandinho, o Brasil ganha muito em poder de ataque, em ofensivo. E porque o time que ataca muito, a defesa sofre menos. Quando o time ataca menos, tem problema, aí a defesa sofre pressão. Então, eu acho que o Filipão já entendeu, não é pressão na rua. Eu acho que na cabeça dele, eu acho que ele deve entrar com o Ramírez, de início, Ramírez e o Fernandinho. Aí o Brasil ganha muito na força de ataque. Então, o Brasil pode ganhar. Caso contrário, igual ele falou, não podemos tirar base do Chile com o jogo da Holanda. Sim, com a Espanha, porque contra a Holanda ele jogou desfalcado, ele poupou jogadores, ele tirou o pé. Agora contra a Espanha, pega o jogo da Espanha com o Chile, você vê que eles marcam muito e atacam muito. Uhum. Tem atacantes perigosos, então nós temos que ter cuidado, que é um jogo, se abrir, der espaço para o Chile, eles são muito rápidos. Inclusive a gente tem o placar aí de como que ficaram todos esses jogos na primeira fase, para vocês acompanharem, caso vocês ainda não tenham a tabelinha ali. Vai ser Brasil e Chile, daí, na verdade, os jogos das oitavas, né? Como que ficou? Quem vai jogar com quem agora nessa segunda etapa ali, ó? Grécia e Costa Rica, Holanda pega México, França e Nigéria, né? Pra Alemanha vai ser tranquilo. Não é, não. Eu acho que vai. Aí você todo mundo engana. Agora já é ninguém pode errar agora. Ninguém. Agora quem então, errar, Gélia, tá fora, vai embora pra casa. É um jogo perigoso, aquele Argentina e Suíça. Ninguém tá falando esse jogo. Não, a Suíça tem uma defesa espetacular. Mas tomou 4 da... Mas porque ela não precisava. Tava julgando. Da França? Não, mas tomou 4 da França. Mas tava julgando a Deus dará. Você tá vendo? Eu já acho que a Argentina pegou a defesa mais fraca. Suíça. Não. É um jogo de futebol europeu, a Argentina treme contra o europeu. Não sei. A Argentina cresceria com o time sul-americano. Mas os europeus não estão com muita bola nessa Copa, não. Nós sul-americano tivemos quase 100% de aproveitamento. Mas é por causa do clima. Eles estão sentindo o clima. Classificou México, Costa Rica e só Estados Unidos. Só não classificou do sul-americano, só Equador. A prova está aí que os europeus estão sentindo o clima no Brasil? É isso que vocês acabaram de falar. De 9 classificaram 8 sul-americanos. Isso nunca aconteceu em nenhuma Copa do Mundo. Nunca, ficou história. Então o clima no Brasil está interferindo na preparação dos europeus. Mas já o técnico da Alemanha falou que um jogo assim. E outra também, a gente mexe com o futebol, a gente sabe o que está acontecendo aí nas concentrações aí,
que não estão concentrando igual tinha que concentrar, não. E outra coisa, mérito também para a torcida. As torcidas sul-americanas estão acompanhando os times. Você vê a Colômbia sempre com os estádios lotados, as arenas lotadas. Em Belo Horizonte, muitos torcedores. No Brasil, eu falei isso ontem, repito, amanhã a torcida brasileira não vai achando que ela vai cantar pouco, que ela vai sobressair, não. Vai ter que cantar muito, porque Belo Horizonte está lotado de chileno. O Meg Space está todos concentrados no motorhome, está tudo lá no Meg Space, está super lotado. Tá, eles vieram invadir Belo Horizonte, porque está na Lagoa do Nado também, lá no Planalto, em Belo Horizonte também, tem agora, o Chile não pode, o Chile não pode, Jacaré, é pegar essa onda que está na Logo após o Cruzeiro não perde no Mineirão. Ela não pode pegar essa. Mas já não tem medo do Chile, né? Não pensa mais nisso. Chileno são freguês nossos aqui. Ainda mais que ele tá na toca da raposa, vai virar mais freguês aí. Ah, não gostei desse comentário, mas não, mas é porque os chilenos, quando jogam com o Cruzeiro, eles já são freguês. Tanto é que o Cruzeiro é tido pros chilenos como La Bestia, a La Bestia Negra dos chilenos. É. Então, como eles já ficaram na toca, vai encarar um brasileiro pra perder. Pensando por esse lado, eu prefiro que você esteja certo. Né? Sim. Mas se ele quer tentar os resultados, tentar falar que é naquela tabelinha e ver como é que é os resultados? Depois então, a gente fala. Primeiro vamos mostrar agora para todo mundo um jeito bem irreverente de mostrar Belo Horizonte com Caju e Totone, com toda a irreverência deles, com toda a comédia que eles têm, mostrando os principais pontos turísticos de Belo Horizonte, onde vai ser sede desse jogão de amanhã. Vamos assistir. Estamos entrando em campo. Muito prazer, nós somos Caju e Totonho. Não, eu sou o Totonho e você é o Caju, pô. Pra mesmo, sou a dupla, Caju e Totonho. Bem-vindos a Belo Horizonte. A brazuca vai rolar aqui! Mineirão, um dos estádios sedes da Copa do Mundo! Tá tudo pronto! Agora é rezar pro Brasil ganhar, né, gente? Ué, por isso não! Vamos na igrejinha da Pampulha, que é logo aqui! Bora! Projetada por Oscar Niemeyer, com painéis de Portinari, a igrejinha da Pampulha fica bem aqui, na orla da Lagoa da Pampulha! Orla, que bacana! Quê? Olha a orla, entendeu? Ops, peraí, rapaz! Tempo foi pouco para eles conhecerem tudo que tem BH. É só vir aqui no Mercado Central que você conhece um pouquinho de tudo. Vamos conhecer hoje. É conhecida como a capital do boteco. Mas você não pode deixar de conhecer o nosso cafezinho. E o nosso pão de queijo, né, claro. Tá bom, viu? Tá bom não. Vamos conhecer mais. Praça da Liberdade. O maior circuito integrado de cultura do Brasil. Vai, conta pra eles. Um, dois... Não, senhor. Conta pra eles que o Mineirão é o palco de um dos maiores clássicos do futebol brasileiro. Zero! Galo! O Mineirão é nosso! É seu, é meu e tá pronto pra receber você. Vai, Brasil! Vai, Brasil! Aí, eles sempre muito divertidos, animados, né? É bem legal ver. E quando você mostra o
Brasil, principalmente Belo Horizonte ali, que é onde vai ser sede de um jogo importante como esse, cheio de turistas, é bom a gente mostrar, né, os pontos principais para todo mundo saber onde frequentar e onde ir. A Praça da Savassi, por exemplo, está dominada. Realmente. Lá você não encontra quase lá brasileiro nenhum. É mais estrangeiro. A gente tem visto algumas matérias que lá a noitada lá está. Isso é, gente, de todas as línguas, de todas as comunidades. E a prefeitura viu que está tão cheio, que virou tanto ponto de encontro, que agora, além de televisões normais, eles colocaram até banheiros químicos, que não estavam. E segurança tendo também, que estava tendo, porque lá foi reformulado. A Savassi passou por um processo de reformulação total, ficou muito bacana. Eles estavam com medo do pessoal de protesto, a juntar com a turma e acabar destruindo. Até os protestantes estão. Mas não está tendo muito espaço. Os protestantes estão curtindo e acompanhando. Não, eu acho que eles deram sabendo de um caso, não sei se vocês tomaram conhecimento, que tem brasileiro se passando por gringo na Savassi para pegar. Claro, as meninas estão loucas aí dos estrangeiros, então eles estão entrando na onda. Estão aproveitando também a onda aí, falando um portunhol aí, e a galera está caindo. Eu vi isso aí. Agora, numa pesquisa que teve do pessoal do jornalismo mineiro, eles fizeram uma escala de 5 preferências do pessoal, ganhou os pontos turísticos, ganhou como está agradando mais aos pessoal de fora, entendeu? A esses turistas de fora, os estrangeiros, e também vem, em segundo lugar, veio a simpatia do mineiro, depois veio a comida, entendeu? Esqueci da cachaçinha. Foi muito bom, o Júlio, você falar, e aproveitando a Mariana aqui, que nós temos que falar, inclusive é uma questão de utilidade pública para os comerciantes de Sete Lagoas, que nós ainda temos uruguaios na cidade ainda. Para os comerciantes tomar cuidado com o cardápio, os preços. Hoje saiu uma pesquisa de Belo Horizonte, um contrafilé com fritas a R$104 foi vendido para um turista. Então o comerciante tem que pensar muito na hora que ele for fazer isso, porque senão ele perde o turista, ele chega falando mal da cidade lá no país dele. Mas isso tem uma via de mão dupla, sabe, Jacaré? Porque eu tive amigos em Belo Horizonte indo para a noitada nas boates de lá de BH, onde se você falasse, provasse que você era estrangeiro, você não precisava de pagar para entrar, e cobrando de brasileiro. Então é uma via de mão dupla. Sim. Enquanto ele paga mais caro de um lado e tem cortesias do outro. Aí tinha brasileiro reclamando que eles estavam pagando, dando preferência para deixar entrar com cortesia os estrangeiros, já que eles queriam que a casa ficasse. Sempre tem um problema. Acho que nós queremos ganhar a Copa. O legado da Copa, além das obras que foram feitas, é o turismo. Exato. Se a gente não explorar o turismo, eles não voltam. Uhum. O turista não pode ser explorado. Exato. Tem que ser cobrado. N casos, hoje foi falado isso, inclusive vai ser explorado isso. É porque hoje, né, Jacaré? Hoje também, com a internet, com a informação que tem, recebe hoje o cara no celular, ele hoje não tem ninguém bobo, sabe? Faz a cotação rapidinho em dólar, a conversão, né? Em dólar, em real. Quer dizer, de repente o cara também pode até pagar por educação, porque o turista realmente é educado, ele não quer polêmica. Mas só que ele pode passar para os olhos, ele não vai não, porque lá é caro. Eles têm essa corrente, entendeu? Eu falo isso aqui mais por causa de Sete Lagoas, que eu sei que os comerciantes daqui não vão fazer isso, certo? Eles têm juízo, mas em Belo Horizonte está acontecendo isso. E senão não adianta nada uma Copa do Mundo ruim, que é para a gente atrair o turista e perder. Verdade. E por falar em comerciantes e tudo, eu quero aproveitar e falar dos nossos apoiadores aqui no ponto da sala. Aqui no bastidores da Copa, já estou misturando as bolas. Sexta-feira, vocês me dão desconto. Já estou pensando na Savassi. Já estou pensando no jogo de amanhã. A gente tem o apoio da Cortinas Carnot, jornal Boca do Povo, o único jornal da nossa região que é diário, sobre a direção do Edson Paredão. Casa de Carnes Bastos, o único lugar onde você encomenda o seu churrasco completo sem sair de casa. O telefone está aparecendo aí na sua tela. Temos também o apoio do Lurdinha Turismos, agora nessas férias, com pacotes de viagens para Caldas Novas saindo todos os dias. Então já ligue e reserve o seu para que você não perca. Tem também o apoio do ICL Informática, manutenção de notebooks. O telefone também aparecendo na sua tela, 3776-8685. Gráfica Tameirão e Ponto da Saúde Suplementos. Telefone 3771-4419. Suplementos é com a Mariana, viu, galera? Isso aí. Eles estão falando brincadeira à parte, eles estão falando que
na concentração, e é raro alimentação lá do Luiz Soares, o Luizito Soares, e que deram ele anabolizante cavalo, por isso que ele estava dando aquelas mordidas. É, pode ser. E também falar que a mãe dele, quando ele era pequenininho, faltou leite, aí deram leite de égua. Ontem a gente comentou disso, para quem, né, não tá a par, é um jogador do Uruguai que infelizmente foi afastado de 9 jogos. Achei pesado. 4 meses afastado. É, pesada punição. Mas ele já é reincidente. Não, mas vou te explicar, Mariana. Então vou ficar, é, nós estamos conversando com o Jacaré, que é o seguinte: a punição, a mordida tá certo, que ele é anti-esportivo. Uma cabeçada e uma cotovelada, ela pode ter uma lesão muito mais séria. Pode dar traumatismo craniano, alguma lesão de sangue. A mordida, tudo bem, é a morte, mas jamais vai dar uma lesão grave, né, Jacaré? A punição, acho que foi muito pesada. Todo mundo falando isso, eu acho que não deveria. Eu estava conversando isso ontem com o pessoal, é o seguinte: a FIFA usou 2 pesos e 2 medidas. Ela não aceita nenhum meio de comunicação interferir na imagem dela durante a transmissão. Então, quer dizer, nós vimos o caso da seleção brasileira do pênalti, né, lá do tal do impedimento do Fred, no último jogo, e a Globo não poderia mostrar o tiratema dela porque ia interferir na transmissão. É proibido por força de contrato com a FIFA. Só que ela usou uma imagem do Sport TV para dar punição no Soares. Então ela não pode agir desse jeito, porque a própria FIFA não tinha imagem da bandida. Quem tinha a imagem era uma câmera brasileira do canal Sport TV, que era da Rede Globo e tal. Então ela usou deste meio para punir esse jogador. A favor, pode. Mas nós temos que proteger os uruguaios. Se amanhã um der uma cabeçada no jogador, ele vai ter que punir, então, muito mais pesado, porque a cabeçada dá traumatismo, né? É verdade, pode dar. Vamos lá, toca o programa aqui. É verdade. Bom, agora a gente tem uma reportagem de uma matéria que a gente está fazendo sempre aqui, durante a semana, a gente sempre mostrando da Alemanha, mostramos de vários outros, da Colômbia, narração de fora, sem ser narração brasileira, para vocês sentirem um pouquinho de como eles lá do outro lado torcem. Então agora nós vamos mostrar para vocês os lances do jogão que teve Portugal e Grécia. Portugal ganhou, mas infelizmente foi embora assim mesmo, com a narração portuguesa. A tristeza das mulheres. A tristeza das mulheres, é o Cristiano verdade. Foi embora. Para Moutinho. Ainda Moutinho, vai furando Moutinho. Miguel de novo. Sai cruzamento. Gol! É de Portugal! Na própria baliza! Jean Boia a tentar o alívio. E a bola foi para o fundo das redes do guarda-redes da Alba. Não marcou o ataque português, marcou a defesa na própria baliza maior. O momento é de festa para os portugueses que estão nas bancadas e em todo o mundo, mas os jogadores não festejaram. De imediato correram para o meio campo, sabem que ainda falta muito e por isso não houve razão para a grande festa. É um autogolo, mas há aqui um grande Moutinho, parece. Ah, é verdade. O João Moutinho muito bem na construção da jogada, ganharam ali 2 ou 3 ressaltos consecutivos e a abrir depois para Miguel Veloso na esquerda. Já se sabe que os cruzamentos de Miguel Veloso, quando são feitos de pé esquerdo ali, são muito perigosos. Aliás, Portugal já marcou um golo assim, precisamente nascido de uma jogada destas. Recuperação por parte de Asamoah, joga a equipa do Gana. Bem, André Ayo a dar para Asamoah, sai cruzamento, atenção, remate! Não havia pior notícia. Quando a Alemanha marcou, o Gana empatou o jogo aqui em Brasília. Não podia ser pior. Asamoah ia marcar para a equipa do Gana. É um grande ponta de lança, Jean. Conseguiu aparecer nas costas da defesa portuguesa a finalizar. Pelo barulho que se faz no estádio, parece que o estádio está mais pelo Gana do que Portugal também. É que o gol da Alemanha também serve para o Gana começar a pensar na qualificação. Está aqui a repetição, espaço dado desta vez no flanco direito da defesa de Portugal. Cruzamento sai bem e depois é Jean quem aparece do outro lado. Portugal volta a precisar de 4 golos. Que má notícia, aquilo que aconteceu agora, precisamente na altura em que a Alemanha tinha conseguido. Tem Nani a desmarcar-se na esquerda, bom passo para Nani. Varela a aparecer ao segundo posto, cruzamento, atenção. Corte de... Oi, Ronaldo. E Cristiano Ronaldo, de pé esquerdo, a faturar pela primeira vez no campeonato.
Campeonato do Mundo. É verdade, o cruzamento sai bem, apesar de não haver presença portuguesa na área. Aqui fez bem a não saltar Varela, porque se saltasse teria sido falta. E acontece é que o guarda-redes da UDA ficou com receio da eventual entrada de Varela no lance e acaba por afastar a bola para a frente, onde o Ronaldo só teve que empurrar para a baliza. Sai Ronaldo sem sair do Campeonato do Mundo já hoje, pelo menos com um golo marcado. Agora a Portugal faltam dois golos para chegar à qualificação. Aí fica interessante, né? A gente vê a narração de outro país, fica bem legal. E a gente estava falando aqui no intervalo que infelizmente Portugal foi embora, o Cristiano Ronaldo aí nem comemorou o gol, porque já sabia que com esse gol não ia adiantar. Então estavam fora do mesmo jeito, né? Isso mesmo. É, para desespero da mulherada que estava, né, indo nos hotéis, no treino. E tem muita gente que é brasileiro, que é torcedor do Brasil, é claro, mas que gosta do jogo do Cristiano Ronaldo e queria que pelo menos Portugal passasse. Você sabia que ele fez dois cortes durante a estadia dele aqui no Brasil? Ele fez dois cortes de cabelo, você sabia disso? Deu dois cortes diferentes. Depois que ele começou a Copa, se tiver as imagens. E agora ele terminou o último jogo com outro corte. Eu estou olhando demais os quartos que ele mexendo no Ronaldo. O que é isso, meu brother? O cara joga muito. Agora, Sozinho. Eu só esse comentário vindo dela aqui. Então, olha, é do Neymar. Nós temos que ter preocupação que o Neymar também carrega esse piano. Se é o Neymar. Quer dizer, apesar que nós temos alguns outros jogadores melhor que Portugal, mas o Neymar hoje tem que ter muito cuidado. Então, o Brasil tem um conjunto. A diferença do Brasil para Portugal é essa. O Brasil tem um conjunto. Só que o conjunto do Brasil não tem tantos estrelas, como tem, por exemplo, a Argentina, como tem aquele esquema tático que tem a Alemanha, né? Porque a Alemanha é um time engessado, eles já sabem o que eles vão fazer, cada um em cada canto, e pronto, e a bola você pode ver no jogo da Alemanha, fica assim, trançando para lá e para cá, né? Porque já tá lá dentro do gol. Bom, eu tenho que encerrar esse bloco, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais Copa do Mundo, não saia daí. Jornal Boca do Povo, o único jornal diário de Sete Lagoas, que retrata a vida da cidade com seriedade e compromisso. Sempre no comando do jornalista Edson Paredão, que traz diariamente sua coluna com opiniões sobre política, economia, esporte e sociedade. Jornal Boca do Povo, um jornal completo com esporte, agendas, notícias do poder público, veículos, classificados, colunistas e muito mais. Jornal Boca do Povo, o jornal que acredita no Brasil. 3774-1816. Gráfica Tameirão, impressão de qualidade com preços especiais. São mais de 23 anos de trabalhos dedicados a Sete Lagoas e região. A Gráfica Tameirão imprime blocos de notas, recibos, cartões de visita, folders, jornais, revistas, agendas e convites em geral. Gráfica Tameirão, tradição e qualidade, Rua Álvaro Ferreira Fraga, 345, no bairro São João. Telefone 3774-3266. Bom, pessoal, primeira vez que estou me dirigindo a vocês. Nós precisamos do teu apoio, do teu carinho, dessa forma única nossa brasileira de dizer aos nossos jogadores que estamos com eles. Precisamos mostrar ao mundo todo que nós, unidos, vamos ser fortes e vamos conseguir o nosso objetivo. Portanto, vista essa camisa, tire uma foto e mande aos nossos atletas. Estamos de volta com Bastidores da Copa.
E eu já quero direto dar um recadinho para vocês que sempre participam aqui com a gente. E quem ainda não participa, para participar, adquira já a sua tabela da Copa. Você pode adquirir em todos os nossos apoiadores, igual eu disse no início. Cortinas Carnot, Ponto da Saúde, Casa de Carnes Bastos, Jornal Boca do Povo, Gráfica Tameirão e CL Informática. Em todos esses lugares você encontra a tabelinha. Você responde a pergunta que tem aqui atrás e olha o tanto de brinde que você vai concorrer. Segunda-feira, Brasil amanhã vencendo, a gente já faz o sorteio de todos os produtos ligados ao Brasil. Então a gente tem uma camisa retrô da seleção brasileira de 82. Temos o DVD do curta do dia que o Brasil perdeu a Copa do Mundo. Infelizmente. Sofredor. Mas é lindo a história, vocês vão gostar. Quem ganhar vai gostar bastante. Uma camiseta personalizada do Minas Boca. Uma bandeira do Brasil. Um final de semana com acompanhante na Pousada do Sol. Quem não quer, né? Depois da Copa, dá uma relaxadinha. Ótimo. Bom demais. Um churrasco completo oferecido pela Casa de Carnes Bastos. Um kit da Copa do Mundo. Uma camiseta promocional do Lurdinha Turismo, uma camiseta do Centenário do Democrata, uma camiseta feminina e uma masculina do Uruguai, uma camiseta original, uma camisa original masculina e uma feminina do Brasil e um kit de suplementos oferecido pelo Ponto da Saúde Suplementos. É só entrar em contato pelo contato@tvsl.gmail.com ou pelo meu Facebook pessoal, Mariana Passos, ou ainda pelo telefone 8482-0472, igual aparece aí na sua tela. Só dá sua opinião, igual a gente comenta aqui, que você já vai concorrer. É muito prêmio, Mariana. Não é? Bastante prêmio. Tão demais. Você vai ganhar, porque você tá tão pé frio, né? Claro, vai ganhar. Vou falar que você é pé frio. Eu sou pé que eu vou ganhar um menu desses, são vários. Agora no churrasco, já tenho tanto esquece como dá, né? Quem ganhar o churrasco, convida a gente. Não. É o churrasco chama pra gente, viu? A minha sobrinha já participou um tanto de vezes. Ela dizia, quem vai ganhar o churrasco sou eu. Eu falei, tomara que ganhe. Mas tomara que vocês que nos assistem também ganhem. Eu tô brincando. Vamos ver agora, igual toda semana também, durante essa semana toda, a gente fez a cada dia a história de um jogador pra gente poder ficar mais próximo, conhecer um pouquinho da família, de como que ele começou no futebol. Hoje a gente tem a história do Ramires. Vamos acompanhar. Na família Nascimento, há dois remédios que nunca estiveram em falta. A simplicidade... E o sorrisão. Sorrisão lindo, gostoso. Quando tá bem ou quando tá mal, é o sorrisão aí, a mesma coisa sempre. Variam entre o sorriso e a gargalhada. Quando você vê um sorriso no rosto de outra pessoa, é sempre importante. Ramires, da família Nascimento. Ele tem de onde puxar. Eu acho que sim, né? Eu também sou do mesmo jeito. Sorriso aí chega. Mas, pô, meu, por que você tá rindo? Ali diz tudo aquele sorriso dele. O Ramires, que hoje sorri, é um dos jogadores mais valorizados do mundo. Mas na família Nascimento, já se sorria em tempos de extrema dificuldade. De 11 anos já comecei a trabalhar para ajudar minha mãe e minha avó. Maicon, 4 anos mais velho que Ramires. Não é só irmão. Meu irmão que foi o cara que me guiou assim. Na certidão de nascimento, o nome do pai está em branco. Realmente, eu não tenho o nome do meu pai. Meu nome é da minha mãe, meu sobrenome é da minha mãe. Os pais nunca viveram juntos. E a mãe trabalhava em outra cidade. Só vinha nos fins de semana. Quem tomava conta de Ramires e de vários outros netos? Dona Tereza. Minha mãe, Tereza. A avó Tereza de Ramires. Essa aí era o, vamos dizer, o pilar da família, né? Porque ela é o nosso espelho, né? Era a nossa rainha, a nossa deusa. Viviam aqui mesmo, Barra do Piraí, interior do Rio.
Dona Tereza era referência de carinho, dedicação para 8 filhos e 17 netos. E talvez esse sorriso, esse jeito que a gente é nosso mesmo, é da raça lá da vó Tereza. Ramires tinha 11 anos quando vó Tereza sofreu um derrame. Durante a doença dela toda, eu que cuidei, né? Eu chegava da escola e eu tinha que ir lá trocar fralda, essas coisas tudo. Vó Tereza não viu o netinho miúdo, magrinho, crescer e fazer um golaço em cima do Barcelona. Tocou pro Ramires, entrou! Gol! Não o viu ser campeão da Liga dos Campeões da Europa pelo Chelsea. Nem partir de uma intermediária a outra pela seleção para oferecer o gol a um companheiro. Ramires carrega, tocou para Robinho, olha o gol! Ela não viu. A vida de Ramires seguiria sob tutela no núcleo da família Nascimento. Tia Janete, tia Márcia e minha mãe é Judite. Esse aqui é o nosso habitat. Eu falo que é o nosso condomínio familiar. Seja bem-vindo, boa sorte. Casas humildes. Boa sorte. Espaço e liberdade. Boa sorte. Manga, goiaba, essas coisas, sabe? Tudo quanto era brincadeira, na rua, pique-esconde, jogo de taco. Era bola, gude, pipa, fazer isso tudo. Onde? É uma boa sorte. No campinho de uma trave só. Alguém famoso já jogou aqui? Ramires. Jogou aqui? Uhum. Nesse campo? Uhum. Boa sorte. Boa sorte.